Boa noite, turma. John John aqui na área. Tá fazendo aqui a live de KOF 2001. Não é o melhor dos KOFs que eu sei jogar. De verdade, joguei muito pouco ele. Foi aí pedido de um inscrito. Tio Rick pediu pra estar jogando esse game hoje, né? Eu vou tentar terminar aqui o mais rápido possível pra tentar também fazer uma livezinha aí de alguns jogos de Atari, né? Também pedido aí de um inscrito aí também do canal, o amigo Léo do canal Fala Mais Joga. Então vou dar aqui início à jogatina. Espero que vocês possam estar acompanhando aí e curtindo aí. Beleza. Ele pediu o tio louco. Tio louco. Tio louco é outra pessoa. Ele pediu pra eu estar jogando com o time do K. Deixa eu ver aqui se eu já arrumei o... Não, não arrumei o controle ainda. Ai, ai. Tá bom, vamos arrumar o controle então. Ok, acho que agora tudo certo. Vamos aqui, tá iniciando. Bom, eu vou jogar de Whip, Lin, e o Máscara. Ah,
equipe. E o máximo aqui por último. Vamos ver o que vai dar. Eu acho o 2000 muito quebrado, mano. Ele é um cofre muito quebrado. Mas aí eles fizeram aí, né? Tentaram colocar um pouco de nostalgia no game, né? Por exemplo, esse cenário aqui lembra muito o cenário do 94. Eles tentaram pegar um pouco o pessoal aí pela nostalgia, né? Esse cofre também, né? Ele foi o último, teoricamente, né? Que foi feito pelos donos da SNK antes do ex-diretor, né? Comprar os direitos novamente da SNK, virando SNK Playmore, né? Aí depois em 2002 já era SNK Playmore, né? Que tentou consertar um pouco o que os caras que eram dono antes do pop, né? O que eles fizeram. Não é um cofre que eu sei jogar muito bem, não. Tô aqui no normalzinho. A live tá correndo bem aí. Não tá travando? Acho que não, né? Broa. De broa. Eu não quero editar o time, não. Caramba, gastou a barra de poder ali e não consegui dar um contra-ataque. Cara, olha só, mano, esse 2001 é muito cagado, mano. Olha a porra desse estágio, mano, olha. Caramba. O estágio mais feio que eu já vi em foto. Aí, fiquei olhando o estágio e acabei morrendo. Mesmo que seja o cenário do México aí, tem a bandeirinha do Brasil ali, mas... Mano, que ruim, mano. Ah, não comba mais? Eu acho só comba no canto agora. Tá em segundo?
Tá de boa. Não tem problema. Quatro em Brasil. Ó, o Fighter parou até o. Até um evento da Fórmula 1 para os caras poderem lutar, mano. Aí sim. Cortei! Cortei esse golpe! Tá bom! Yes, sir! Mano, esse 2000 é muito quebrado, mano. Caralho, esse golpe tira um monte mesmo, hein? 2002 também tira uma pinca também de energia. Tá. Ah, defendeu, lógico, né? Deixa eu acabar, soltar. Eu vou perder? Ah, perdi. Eu perdi. Ah, como assim, mano? Como assim que não coma? Eita. Cortei, tia. É, belezinha, bonitinho. O veneno funciona. Ah, sei lá. As coisas estão indo muito bem. É, eu adoro coffee. Eu também, cara. Eu também amo coffee. Tiozão Nash ali. Zero. Cara, eu odiei esse cofre por ele ser tão quebrado e por não ter o nome dos personagens lá na barra de energia lá. Cara, eu achei isso muito otário da parte dele. Não, e olha o cenário, mano. Que de cenário é esse? Eu não sei vocês, mas eu acho o cenário muito simples. Ô Catiane, boa noite. Então, essa aqui é uma live off. É. Do KOF 2001. Talvez depois que eu terminar ela, eu possa abrir uma outra de Fight Cage.
Na verdade, eu tô jogando isso aqui porque um inscrito me pediu pra poder fazer uma gameplay do KOF 2001 zerando com o trio do K. Então, eu tô aqui jogando ele de boinha, sabe? Não vou fazer nada de extraordinário aqui na jogando 2001. Mas eu posso sim depois abrir um fight cage pra poder jogar. Caramba, eu soltou baixo pra caramba esse golpe, Seth. Que isso? Obrigado ao inscrito aí do canal. Infelizmente o sistema aí, ele tá só informando que houve um novo inscrito, não tá informando o nome da pessoa. Se a pessoa puder comentar aí nos comentários que se inscreveu, eu agradeço. Porque infelizmente o alerta não tá dando o nome da pessoa. Ah, que é isso, Benny? Que é isso, Benny? Opa! Quase pegou! Não, pera aí, vamos acertar as coisas que vai. Não, que é isso, mano? Foi. Muito despretensioso. Calma aí. Vamos carmar. Ih, pegou ele ainda. Ah, Daimon. Pegou, Daimon. Pegou. Tá. Ah, matou! Matou! Legalzinho, Daimon! Ah, Daimon! Quebrado! Ah, beleza. Beleza. Tio Rick, se tiver aí na live, pode estar comentando aí. Essa live do 2001 é pra você. Valeu, tio Rick. Catiane, se ainda tiver na live, assim que eu terminar aqui, eu... O 2001, vou abrir então uma fight cage pra gente poder jogar, beleza? Olha, mano, mas que cenário ruim, mano. Ah, tô que foi uma decadência mesmo. Calma aí, Fox. Aí agora, Ito, atarete-o.
É. Muito bem, o EP. Nossa senhora, aí, né? Aí. Caramba, soltei de um só, era pra dar tudo aquele de hit? A Whip derrotou todo mundo. Santa Whip. Nossa, a hora que chegar no zero. Já é o zero? Ah, acho que já é o zero. Obrigado aí ao pessoal que tá assistindo aí. Muito obrigado aí pelos likes aí já. Ah, sim, a Catiane que se inscreveu. Muito obrigado, Catiane. Ah, aqui. Ah, já é o zero. Olha, eu nem percebi que era o zero. Erguia. Porque aqui você tem que alterar aqui pra ficar com um carinha só. Senão você perde muita energia. Ah! Nossa! Olha, não dá! Não. É, eu tô fazendo a gameplay aqui porque um inscrito pediu pra eu tá fazendo. Como eu não jogo muito 2001, então eu não coloquei no... Ah, eu não coloquei no nível 8. Que merda que eu fiz ali. Nossa, não dá pra soltar especial. Aê. Ah, é. Bom, quem que eu uso aqui? Vamos tentar mais uma vez sem usar nenhum truque. Eu vou jogar com... Vou jogar com K mesmo.
Tomou um totó na perna. Você vê. Vou jogar com o K mesmo. Caramba! Ai, que vacilão, mano. Não, eu tenho que soltar o outro. Nossa, só isso, soltou as duas ajudas. Ele soltou as duas ajudas, mano. Aí de novo. Vamos lá, cara. Eu devia ter soltado o pente pra frente de soco. Droga. Olha, já foi. Nossa, tirou nada. Aí morreu, né? Morreu. Esse ainda é o chefe fácil, verdade. Complicado mesmo é o Ignis. O Power Gauge aqui. Ah, vamos tentar mais uma vez sem usar truque. Não, não vou usar o Caio Massa, tem que usar um carinha só. Caramba! Ah, dá pra tirar? Ah, ele foi pra dar mãe. Ah, tá bom, Zero, vai. Já me irritou demais, já. Ah, só aí, é só. Olha. Mano. Seja antes do Hexa. Obrigado, Paulo. Se perder assim, fecha a live. Mano, olha só que sacanagem, mano. Nossa senhora. Conseguindo chegar perto dele, mano. Ah, vai se foder.
Eu não tô conseguindo chegar perto dele com o teu de energia. Você não me chamou pra jogar. Então eu falo, mas jogo, eu fiquei muito enrolado hoje, mano. Fiquei muito enrolado pra jogar. Essa live aqui era pra fazer umas 18, 19 horas, mano. Tá, vamos usar o Max, o Maxima. Ai, por que eu fiz isso? Por que eu fiz essa merda? Eu podia ter ganhado. Entendi, né, velho? Ô, bosta. Matou. Eu já podia ter ganhado já com o máximo, já. Puta que pariu. Mano, que merda de jogo quebrado 2001, é, mano. Hoje não vou fazer live, tô vendo filme com a esposa. Ah, legal, fala, mas joga. Eu vou tentar fazer Eu abaixei as runs do Atari. Eu não sei se o pessoal aí da live vai querer jogar um Fightcade. Deixar aí nos comentários quem quiser que eu abra um Fightcade depois. Ou senão eu vou fazer uma livezinha de Atari, mano. Agora se o pessoal quiser aí que eu vou cobrar um Fightcade, deixa aí nos comentários, aí eu abro daqui a pouco, depois que eu fechar. Tio Nestes? Tio Nestes, legalzinho. Todos os carros. Ô Léo, do Fala Mais Joga. O Jair Bolsonaro aí, ele é vacilão, ele é meu irmão, esse Jair Bolsonaro aí. Ele é o Jefferson. Vai abrir a caverna do dragão? É, cara. Perfect no Ignis? Acho que nem se eu tivesse com o especial infinito. Eu vi lá a sua entrevista lá com o Nando Moura lá, o Jair Bolsonaro. Tá ok? Round 1, fight!
Já perdi um ano de live. Caramba! Nossa, ele bate na gente, você nem sente que ele bateu na gente. Oh, meu pai, olha só. Se ele... Vai, solta o golpe, mano. Carai. Mano, ninguém aceita esse especial do... Do K aqui, mano. Ah, com certeza, eu acho a mesma coisa. Valeu, Fala Mais Joga. Brigadão, bom filme, hein, cara. Ah, não quero ficar brincando com o Ignis, não, vai. Ignis e Rugal são pessoas que você... Se chegar aqui, você não deve ficar coisa por perder, não. Caralho! Ah, noia? Bom, aí... R$10 continue, Paulo? Caramba! Eu lembro... É... A vez... Que eu e o meu irmão tava jogando no... No fliperama. E ele tava... Ele foi jogar o 2001. Foi, né, Herf? Foda, né, cara? Bom, o máximo é bom. O máximo é bom. Mas é bom. Muito bom. Que dormir. Ó, o máximo aqui, gosto de quebrar os outros. Caralho, tirou? Porra. Aí não tem como, né? Aí ele usa todo o artimanha de poder ser um deus, né? Tirando os golpes. Aí não tem como. Mano, pior que eu não sei as manhas pra vencer ele. Caramba, ele... Ele devolveu o óculos do... Mano! Ah, mano, ele devolveu o óculos do K, mano. Beleza, vamos. Não, agora. Agora a gente ganha. Porque agora eu vou usar um poder invencível. Tirando mesmo? Carai! Ah, mano. Estou a nanicou nas tabinicê o que? Nasci o etatuki, xindeiro.
Ignis, de verdade, tô começando a odiar você que nem eu odeio o Guinness. Carai. Mano, mas que porra de Quenitz, cara. Não, agora... Agora eu tô descontente com você, Quenitz. Acho que vou colocar só o máximo, só, mano. Finalmente! Eu vou marcar aqui, cara. N. Cadê o O? B. Noob. Então fica aí o finalzinho do trio do K. Boa, nossa. Cara, como eu odeio esse Ignis, cara. Ele consegue ser tão odioso contra o Guenitz. Muito obrigado, Paulo Fernandes. Valeu, boa noite, cara. Tio Rick, eu sei que você vai assistir então a live aí depois, tá? É, agradeço aí, obrigado aí por fazer eu jogar o 2001, né? Porque realmente eu não jogo isso aqui. Por motivos óbvios, né? Eu não gosto do stage, eu não gosto do jeito que deixaram o jogo. Mas é o final da Saga Nest, né? Final conturbado. E depois disso, o ex-dono da SNK conseguiu comprá-la de volta. Assim, fazendo a SNK Primore e assim o 2002, né? Lembrando também ao pessoal aí que eu fiz um vídeo do Unbox do Essencial The Game of Fighter, que é o livro da Warp Zone. É, já tá o vídeo aí no canal, quem quiser dar uma olhada lá nos brindes e de como ficou o livro da Warp Zone, com toda a história do Tengo Fighter, do 94 até o último KOF agora, o KOF 14. Só dar uma olhada lá. Nossa, ganhei muito brinde, cara. Ganhei muito brinde. Engenheiros de... Ó, o negócio é até rápido, os caras não querem nem ver que você vê o nome dos caras. Já passa super rápido as coisas. Eles colocam o fundo na tela, assim, pra você não perceber o nome das pessoas. Você perceber os caras rindo, porque ninguém quer saber quem fez esse cofre do caramba. Cara, olha só, mano. Eu acho que o único estágio que se salva é o estágio da Itália, mano. Por ser referência lá ao Fatal Fury, mano. Mas de resto, meu Deus do céu. Ai, desculpa, gente, eu sou meio indignado mesmo com o KOF 2001, mano. Mas também eu não sou louco de dizer que o 2001 é pior que o Max Impact 1, né? Não é, né? Mas o 2001 é um dos meus KOFs que eu realmente
não gosta de jogar. Então, pessoal, essa foi a live do COF 2001. É, ela foi um pedido especial do inscrito Tio Rick, tá? É, infelizmente que ele não tá na live, até porque eu fiz muito tarde também. Mas creio que ele vai estar assistindo aí posteriormente. É, muito obrigado a quem assistiu até o momento. E até a próxima. Valeu, pessoal!